Rogerão. É o Rogerinho! Palmas pra ele! Vai subindo, vai descendo, quero ver seu rebolar. Se eu te pego numa rocha, sei que você vai gostar. Vai subindo, vai descendo, faz assim que tá gostoso. Se eu te pego numa rocha, você vai querer de novo. Cheguei na balada, peguei uma gelada, tá tudo controlado, tem mulher pra todo lado, de top saia curta, olhar bem safado, dançando só pra mim, já escolhi a minha gata, ninguém é de ninguém, todo mundo vai beijar na boca, uou. O bicho vai pegar, mas não vale apaixonar, só loucura, uou. Quero ver essa menina dançando numa rocha assim. Vem, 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 vem. Vai subindo, vai descendo, quero ver seu rebolar. Se eu te pego numa rocha, sei que você vai gostar. Vai subindo, vai descendo, faz assim que tá gostoso. Se eu te pego numa rocha, você vai querer de novo. Vai subindo, vai descendo, quero ver seu rebolar. Se eu te pego numa rocha, sei que você vai gostar. Vai subindo, vai descendo, faz assim que tá. Se eu te pego numa rocha, você vai querer de novo. Quero ver todo mundo subindo e descendo numa rocha. Já cheguei na balada, peguei uma gelada, tá tudo controlado, tem mulher pra todo lado, de top saia curta, olhar bem safado, dançando só pra mim, já escolhi a minha gata. Ninguém é de ninguém, todo mundo vai beijar na boca. Uou. O beijo vai pegar, mas não vale apaixonar, só loucura. Uou. Quero ver essa menina dançando numa rocha assim. Vem, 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 vem. Vai subindo, vai descendo, quero ver seu rebolar. Se eu te pego no rocha, sei que você vai gostar. Vai subindo, vai descendo, faz assim que tá gostoso. Se eu te pego numa rocha, você vai querer de novo. Vai subindo, vai descendo, quero ver seu rebolar. Se eu te pego numa rocha, sei que você vai gostar. Vai subindo, vai descendo, faz assim que tá gostoso. Rogerinho numa rocha, você vai querer de novo. Vai subindo, vai descendo, quero ver seu rebolar. Se eu te pego numa rocha, sei que você vai gostar. Vai subindo, vai descendo, faz assim que tá gostoso. Se eu te pego numa rocha, você vai querer de novo. Vai subindo, vai descendo. Rogerinho! Se eu te pego numa rocha. Numa rocha! Ah! Se eu te pego numa rocha. Já eu agora, consegui. Pra quem não sabe, o que é o arrocha? O arrocha é um ritmo lá do Nordeste do Brasil que tá tomando conta, né, do mundo todo. O arrocha tá ficando muito famoso. É o arrocha ou forró? É um tipo de forró. Adoro forró. Vamos dizer que é um tipo de forró. Vem lá da Bahia, né? Então eu tem um pouquinho de forró. Assim. Se eu te pego numa rocha. Ah, não. Também dá jeito. Se eu te pego numa rocha. Uma rocha não é nada. Uma rocha. Também pode ser. Também dá. Pode ser, também dá. Ai, ai, ai. Claro que atrás dá. Atrás da rocha. Ai, se rochas falassem. Olá, Rogerinho. Olá, bem-vindo. Tudo bem? Uma estreia aqui no nosso programa, não é? É verdade. Então explica lá. Eu tenho que fazer esta pergunta. Faça. Então, porquê que uma pessoa que estudou ciência política. Sim. Ciência política! Olha. Estudou formas de governo, essas coisas todas. E agora dedica-te à música. É verdade, olha, eu sempre tive uma quedinha pela música, né? Comecei dos meus 14 anos, mas adoro política também. Então eu estudei durante alguns anos a política, fiz faculdade de política, mas não quis mesmo seguir porque a paixão pela música falou mais alto. Podia ser um político cantor. Olha, poderia. Também quem há padres cantores. Ainda pode ser no futuro, né? Quem sabe? Quem sabe? Quem mas sabe? Se calhar até dava assim um certo ânimo, não é? A classe política. Exatamente. Fala-me a cantar. Fala-me a cantar.
cantar é bom. Tu também participaste no novo trabalho do nosso Zé Malhoa, é verdade? Isso, do querido José Malhoa. Gravei uma música com ele agora. Eu fiz parte da banda do José Malhoa durante muitos anos. E ele é como se fosse o meu padrinho artístico aqui em Portugal, né? Muito bem. Já há 6 anos que a gente se conhece. E ele tem feito esse projeto comigo agora. Gravamos uma música juntos no CD dele. Então, tá a correr muito bem. Foi muito importante para mim. Muito bem. Já agora, um forte aplauso para o nosso Zé Malhoa também. Bem, forte aplauso. Grande abraço para ele. Espetáculos aqui em Portugal vais ter? Fizemos muitos espetáculos agora durante o verão, né? Então a gente está finalizando hoje aqui no programa de vocês a nossa turnê de verão. Agora descansar. Agora, semana que vem, vamos para o Brasil. Essa semana temos vários compromissos com a nossa editora, com a Vidisco. Estamos saindo agora com o disco, um álbum super fantástico mesmo, vai ser muito bom. E aí, semana que vem, estou no Brasil para a gente dar continuidade à turnê de verão, sendo que agora é no Brasil, começa o verão lá, né? Quem me dera. Então a gente vai para lá para fazer os shows no Brasil, depois a gente volta. Queria tanto ir para o Brasil. Agora lembrando de uma coisa, mas não te posso contar. Deixa eu te conto. Dizer uma coisa. Vixe? Vai para uma cidade chamada Natal, lá no Rio Grande do Norte, que é uma cidade espetacular. Eu já conheço bastante bem o Brasil, mas não conheço Natal. Pronto. Eu nunca fui ao Brasil, mas olha... Já fui ao Brasil. Se precisares de dois apresentadores portugueses para apresentar os teus espetáculos... Já estão convidados. A gente não se importa de fazer o verão no Brasil. Uma perninha é Natal, o que é isso? Não é? Claro. É o Natal mais cedo. É o Natal antecipado. E o Natal é quando o homem e a mulher quiserem. Claro. Portanto, nós vamos contigo. Gente, até logo, tá bom? Deus!